O ginásio do Tarumã em Curitiba ficou lotado, mas não era de torcedores de futebol ou vôlei. O local virou palco de um campeonato de skate. O evento, organizado pela Força Jovem Universal e Secretaria Municipal do Esporte, reuniu skatistas amadores e profissionais. E a palavra de incentivo à prática desse esporte foi levada pelo campeão brasileiro na modalidade, Marcos Matoso. O evento é muito importante para as categorias de base que estão começando agora, para mostrar novos conceitos sobre o skate, que é um esporte muito marginalizado e descriminalizado ainda por a maioria da sociedade. O objetivo do evento não foi só incentivar a prática do esporte, mas também incentivar uma vida saudável longe das drogas. Por isso, foram distribuídas cartilhas que traziam informações referentes aos perigos dos entorpecentes. Nós estamos trabalhando, através do Movimento Curitiba Te Quero Sem Drogas, com os voluntários da FJU, várias atividades esportivas. Em meio a essas atividades, fazemos o trabalho de conscientização do perigo das drogas, do perigo do crack, do perigo da maconha. Para reforçar a ideia de prevenção e combate às drogas, exemplos de superação foram compartilhados com os jovens durante o evento. Depoimentos, inclusive, de ex-traficantes e usuários que hoje trabalham em prol do combate às drogas dentro da Força Jovem. Com 12 para 13 anos, mais ou menos, eu já estava no mundo do crime. Já era alcoólatra, já bebia, já fumava. Então, aí com 13 para 14, mais ou menos, eu fui chamado para ser sócio da boca de tráfico. Ou seja, de um vendedor eu já me tornei patrão, que era o dono da boca junto com a sociedade. Hoje eu sou um líder regional do grupo jovem da minha região. Hoje eu conscientizo outros jovens a largarem a droga, falo para eles o que eu vivi. Segundo a Federação de Skatistas do Paraná, o esporte reúne hoje mais de 70 mil atletas no estado. E para que essas ações de conscientização através do esporte alcance o maior número possível de jovens, o campeonato deve acontecer em mais cerca de 120 municípios paranaenses. A maconha se espalha, a cocaína se espalha, o crack se espalha. O que não presta, o que estraga a vida das pessoas, tem se espalhado. Então nós temos trabalhado para espalhar a dose mais forte também, não só aqui em Curitiba, mas em todo o estado, realizando eventos, usando o esporte para conscientizar os jovens a respeito de que eles podem viver sem drogas. O esporte é sempre uma boa alternativa.